O protótipo do novo avião de carga da Força Aérea Brasileira, o KC-390, realizou hoje com sucesso o primeiro voo. A decolagem aconteceu na pista da fábrica da Embraer, em Gavião Peixoto, São Paulo. O voo durou uma hora e 19 minutos e ocorreu em uma área sobre fazendas do interior do estado. O voo inaugural é o início da fase de testes dos protótipos, prevista para durar até o fim de 2016, quando começam as entregas. O KC-390 realizará atividades como o transporte de tropas e de carga, lançamento de paraquedistas, busca e combate, busca e combate a incêndios. Este é o maior avião já desenvolvido no Brasil. Mais de 50 empresas brasileiras participam do projeto.